Oi pessoal, meu nome é Melina, eu sou maquiadora e especialista em beleza e no vídeo de hoje nós temos as novidades de Ruby Rose para a gente poder testar. Se você gosta do tipo de vídeo de novidades, por favor, já se inscreve aqui, deixa o seu like que é super importante para gente e também para você não perder nenhum vídeo, tá gente? Tem vídeo novo toda semana por aqui testando makes, fazendo desafios, enfim, muita coisa legal. E eu quero saber também nos comentários, gente, o que que vocês acharam dessa linha nova da Ruby Rose? Se vocês estavam esperando ou não estavam esperando, deixa aqui nos comentários que eu quero saber. Por falar nessa linha, essa linha nova da Ruby Rose se chama Obsidian, é uma linha de edição limitada, então é uma coleção de edição limitada, já está sendo vendida no e-commerce da marca e também em alguns outros lugares, alguns outros sites, e tem muitas opções de produtos legais. E aí a gente vai testar as makes, porque, gente, além das makes tem também perfume, tá? Mas eu não comprei o perfume e a gente vai focar só nas maquiagens aqui nesse vídeo. Eu comprei tudo direto no site da marca. Eu vou falar o preço do site da marca para vocês, tá bom? Eu estou com base e corretivo e a gente vai começar por um produto cremoso, tá? Que na verdade é um duo de blush, que é o Gemini Blush Duo. Ele custa R$ 30,17. Tem algumas ali opções de cores. E aí, eu me atentei para comprar uma coisa diferente, porque eu quero testar aqui se vai funcionar, tá? Eu comprei duas cores. Vou falar um pouquinho só da embalagem antes de mostrar as cores, que eu achei que a temática tá bem legal. Ela tá toda nessa estética preta com esse roxinho aqui, tá vendo? Bem legal, bem diferente, porque é uma coleção mais diferente. Sai um pouco da caixinha do que a gente está acostumado atualmente de ser aquela coisa, aquela estética clean, aquela estética mais arrumadinha, né? Veio com uma pegada um pouco mais rock essa coleção. E aí eu peguei essas duas cores. Eu peguei essa cor aqui, porque eu quero testar esse produto aqui como contorno. Mas esse aqui é a parte cremosa e essa aqui é a parte em pó. Essa cor aqui é a 05. E aí, para testar de blush, eu peguei essa daqui, que é a 04. Eu acho que eu vou conseguir usar como contorno, mas vamos ver. Essa parte aqui é do cremoso e essa aqui é a parte do em pó, tá? Para vocês entenderem como que funciona. Como eu comprei um para usar como contorno, eu vou tentar usar como contorno. Então eu vou pegar ele aqui pra gente aplicar como contorno e ver se funciona essa cor na minha pele como contorno. Vamos ver. Ele tem uma pigmentação muito sutil, o que me surpreende, porque geralmente a Ruby Rose vem com uma pegada sempre mais pigmentada. Mas isso não me desagrada, tá? Porque isso é bom para quem tem dificuldade ali. Quando vem com um negócio muito pigmentado e tem medo que mancha. Ó, eu consegui usar como contorno, apesar de que eu achei o tom um pouco apagado demais para um contorno mesmo, mas ele funciona como contorno. Eu vou passar aqui do outro lado. Eu vi um probleminha aqui, que eu quero ver se ele como blush vai atuar dessa mesma forma. Ele tirou um pouquinho da minha base. Eu não sei se vocês vão conseguir ver, mas aqui dá pra ver bem, ó. E aqui dá pra ver bem também que ele deu uma leve abridinha na minha base, tá? Quando eu esfumei. E aí eu quero aplicar agora ele como blush pra ver se é um problema do produto ou se foi o pincel que eu usei. Vou usar esse pincel aqui, que eu gosto de usar ele, pra aplicar produtos cremosos. O blush eu já. Nossa, esse blush aqui já achei mais pigmentado. Eu peguei muito produto que eu achei que não fosse ser tão pigmentado. Aí eu falei, deixa eu caprichar e eu só vou passar desse lado, porque do outro lado a gente vai passar um blush, um outro blush da coleção. Ah, gente, o blush não abriu, tá? Eu acho que foi meu pincel mesmo. Eu vou tentar testar com outro pincel pra gente poder ver. Nossa, mas é lindo o blush, hein? Olha essa cor. Gente, ele. Que estranho, será que é essa cor em específica que deu esse problema? Porque assim, eu amei essa cor aqui que eu usei, mas não gostei muito desse aqui que eu comprei para usar como contorno. Eu achei que ele não veio tão pigmentado assim, e eu achei que deu uma abridinha na base, mas aí quando eu usei o blush eu já gostei mais, tanto é que eu tô usando a esponjinha para dar uma aliviada na aplicação, porque eu achei que ele veio bem pigmentado e ele não tá abrindo a minha base esse blush aqui. Ele tá bem bonito inclusive na minha pele, que ele dá um tchan mais molhadinho, né, uma coisa mais de saúde. Esse aqui não deu muito certo. Agora, esse aqui funcionou muito bem, viu? Muito bem. Desse lado aqui, eu não vou aplicar nenhum blush. A gente já vai testar esse aqui. Eu já vou selar com ele por cima, porque eu quero ver como ele fica, porque ele é um blush cintilante. Esse aqui eu já acho que ele é mais pigmentado. Olha, ele é muito pigmentado. Meu Deus, ele é muito pigmentado. Você consegue usar ele sozinho, tá? Olha, ele é bem bonito, hein? É um tom de cereja. Nossa, olha a chinelada que eu tomei. Ele é muito pigmentado. E eu gostei que essa cintilância dele,
na minha visão, ela não tá acentuando os poros. Ela dá aquela marcadinha, porque é um blush cintilante. Geralmente, blushes cintilantes dão essa marcadinha, mas ela não tá acentuando, tá? É, são coisas diferentes, gente. Pelo amor de Deus. E olha isso. Meu Deus, ele é muito pigmentado. Socorro. É que eu ainda não selei a pele. Eu vou selar ainda. Mas olha isso. Esse aqui, que é o 04, tá perfeito. Esse aqui, que é o 05... Ah, eu não gostei muito, não. Eu achei que eu fosse conseguir usar como contorno, mas não deu certo pra mim. E aí, eu vou usar agora o pó compacto dessa coleção, que se chama Crystal Powder. Ele custa R$24,50. Eu peguei a cor 3. Não sei se eu peguei a cor certa. Acho que sim. Ele é um pó compacto, a gente vai selar a pele com ele. Ele é bem fininho, nossa! E bem pigmentado, ou seja, ele pode adicionar uma cor, tá? A gente já vai ver isso. Vai ver se ele acinzenta a olheira também, se ele tira, né, o corretivo. Eu vou aplicar desse lado aqui, a gente já vê o que acontece, tá? Eu não sou muito fã de pó compacto, gente. Mas não tem problema, a gente vai usar ele do mesmo jeito. Eu gosto de pó compacto pra gente levar na bolsa. Ele é bom pra... Ó, ele é bom pra gente ir retocando. Então eu vou aplicar aqui, deixa eu mostrar. Olha como ele adiciona a cor, tá vendo? Ele altera a cor da sua base. Então, gente, tomem cuidado com a cor que vocês forem pegar. Por que que eu tô dizendo isso? Porque dependendo da cor que você pegar, ele vai alterar o seu tom de base. Quer ver? Que eu acho que é o que vai acontecer aqui comigo, ó. Eu tô aplicando aqui pra selar. Ele deixa a pele bem sequinha, tá? Eu sinto isso. Só que ele é um pó compacto mais pesado. Porque ele adiciona cor e ele adiciona cobertura na sua pele. Ó, ele adiciona bastante cor. Ó a diferença. Olha a diferença na testa, gente. Atenção aqui. Ó, vou aplicar aqui. Ó, tá vendo como tá mais amarelado e aqui, onde eu ainda não apliquei, ele não tá? Então, ele adiciona cor, mas assim, eu achei que ele não tirou a cobertura do corretivo. Ele adicionou cobertura, porque ele tem cobertura, tá vendo? Ele adiciona cobertura no corretivo e ele adiciona cor também. Então, duas coisas importantes, eu vou selar aqui também que eu já vou usar ele. Duas coisas importantes desse produto que você precisa ficar atento. Quando você comprar ele, se você vier a comprar, né, esse produto, você precisa escolher exatamente o seu tom de pele. Porque senão... ele vai acinzentar na sua pele, ele vai te deixar amarelada, pode acontecer milhões de coisas quando um blush adiciona cor. Por quê? Ele não é translúcido, ele é um pó compacto com cor. Ele, inclusive, não se chama pó translúcido, tá? Mas eu achei que ele deixou a minha pele muito sequinha. A pele tá super matificada, gente. Ele tira qualquer tipo de brilho da pele. Olha, eu gostei. É só ficar atenta mesmo nessa questão de adicionar cor. Porque dá uma olhada, gente. Olha como ele transformou a cor da minha esponjinha. Atenção nesse detalhe. Agora, desse lado aqui que tô sem blush, é proposital. É proposital porque a gente tem um blush baked pra usar. Eu amo blush baked, gente. Tenho gostado muito. E esse aqui é o blush baked da coleção. Chama Carved in Marble. Ele custa R$27 e a cor que eu peguei foi a Velvet Woman. Tem várias cores, tá? E esse produto, ele é legal que ele tem uma cintilância. Ele é lindo, inclusive. Eu passei a mão nele, eu tive a oportunidade de experimentar esse produto na Beauty Show. Olha isso aqui, peraí. Deixa eu botar aqui. Olha isso. Eu amei essa cor. Quando eu vi esse rosinha e essa coisa... Nossa, eu falei, meu Deus, eu preciso desse produto. E aí você tá, e ele é legal porque o blush baked, ele é multifuncional, dependendo da cor que você compra. Tem algumas cores, inclusive, no site que você consegue usar como iluminador. Esse aqui eu comprei porque eu realmente quero usar como blush. Vou usar aqui desse lado. Ai, gente, que lindo. Olha isso. Meu Deus, ele é muito lindo. Nossa senhora, ele é muito lindo. Meu Deus do céu, muito lindo. Eu vou até passar um pouco aqui pra deixar meio que igual. Olha. E a cintilância dele é... Deixa eu só explicar pra vocês o que eu achei dessa cintilância pra cintilância do blush duo que eu usei aqui. Eu achei que aqui ele tem uma cintilância um pouco mais prateada, mais perolada nessa cor aqui. E ele não tem glitter, não é uma partícula de brilho. Ele fica uma cintilância mais sutil, sabe? Uma cintilância mais... delicada, tá? Aqui eu acho que é uma cintilância um pouco mais ousada, sabe? Aqui eu acho que é uma cintilância mais delicada. Portanto, esse aqui, ele não acentua em nada a textura da pele. Não acentua em nada. E isso é uma característica de blush baked, tá, gente? Geralmente o blush baked, assim,
ele não vai acentuar a textura da pele, a não ser que seja um blush baked com muita partícula de brilho. Mas não é o caso desse aqui da Ruby Rose. Nossa, eu amei essa cor, gente. Eu amei esse produto. Muito lindo. Muito, muito lindo, gente. Que cor maravilhosa. Amei esse produto. Agora eu vou falar do produto mais diferente da coleção. E eu acho que é o produto que mais está viralizado, que mais está sendo comentado, que é o Mystic Glam. Que ele é um iluminador e sombra cremosa. Eu tenho três cores dele. A Pearl, que é uma mais clarinha, que não tá aqui comigo, mas que já tem vídeo pra vocês no shorts, então corre aqui ver no shorts do YouTube, porque eu já fiz uma resenha dela. E aí eu tenho mais essas duas cores que eu achei muito diferente. Essa aqui é a Emerald, que é essa verdinha, e essa aqui que é a Amethyste, que é um rosa meio arroxeado, porque, ó, ele é duocrome, tá vendo, gente? Dependendo da luz que bate, ele muda de cor. Ele custa R$35 e realmente ele é cremoso. Ó, tá vendo que eu consigo... Olha o que eu consigo amassar. Vou fazer um swatch pra vocês. Gente, ele é muito macio. Meu Deus do céu. Ele é muito macio e muito diferente. Olhem isso aqui. Fiquei enlouquecida quando eu vi isso aqui. E assim, o brilho... Eu vou falar uma coisa, porque eu já testei ele, né? Então eu consigo falar pra vocês... O brilho, ele gruda na pele. Vocês conseguem ver que ainda tem brilho na minha mão? Mesmo eu passando o lencinho umedecido, ele ainda fica com o brilho. Então, ele dá uma grudada na pele, sabe? E aí, como que a gente vai fazer? É lógico que eu quero usar como sombra. Mas a gente tem uma paleta de sombras nessa coleção. Eu vou fazer o seguinte, eu vou usar eles dois como iluminador, o verde de um lado e o roxinho do outro. E vou tentar usar um dos dois como sombra, complementando a maquiagem que eu vou fazer. Vou começar com essa aqui, que é a Amethyste. Eu gosto de aplicar com pincel, gente. Não gosto de aplicar com o dedo. A minha pele tá selada, vocês perceberam, né, que eu selei a pele? Só que ele funciona com a pele selada, porque ele tem uma textura meio que híbrida. Então você consegue usar por cima da pele selada sem problema nenhum. Olha isso aqui, gente. É meu produto favorito da coleção, disparado. Olha isso. Olhem esse brilho. Ele tem partículas de glitter, mas por ele ser cremoso, essas partículas de glitter não enfatizam os poros. Meu, ele é muito perfeito. Olha essa cor, gente. Que cor mais linda, juro. Mais linda. Ele tem fundo de cor... Então é bom tomar um pouco de cuidado, porque eu sei que bastante gente não curte fundo de cor, né, e tals. E agora eu vou usar o verde aqui, ó. Olhem isso. Gente, é um iluminador verde. É muito diferente, meu Deus. E ele é muito pigmentado, então assim, tomem cuidado. Ó, eu passei demais aqui, mas tudo bem, não tem problema, é pra vocês verem. Olhem isso, é um iluminador verde, cara. É muito diferente. Muito, muito diferente. Muito diferente. Olha isso, eu consigo espalhar ele com muita facilidade. Olha, olha essa cor. Socorro! Fala se não é tudo, gente. Eu fiquei chocadíssima com isso aqui. Olhem isso aqui com o iluminador. Olha esse brilho. Cara, ele é muito perfeito. Ele tem quatro cores, se não me engano, tá? Nossa, é uma mais linda que a outra. Eu tô fissurada nesses produtos. É maravilhoso, tá? 10 de 10, é meu favorito da coleção, disparado. Antes da gente ir pra paleta de sombras, que eu acho que tá todo mundo curioso também pra ver, eu tenho dois produtos aqui de lábios que eu já vou usar com vocês. O primeiro é um lip oil e o segundo é um bálsamo labial. Esse aqui é o lip oil da linha, ele custa R$15, ele se chama Hydra Oil. Ele é um óleo labial transparente, tá vendo? Ele é legal pra carregar na bolsa ou quando você quer só hidratar os lábios. Ele tem um cheirinho bom. Olha, ele é bem levinho. Não diria que é aquele óleo super denso. Eu acho que ele vai ficar lindo por cima de um batom mate pra dar um efeito de vinil, sabe? Olha, ele é muito levinho. Ele é legal pra levar na bolsa. Eu acho que ele deve ser viciante de ficar aplicando toda hora, sabe? Ele é levinho, tá? Quem tem o lábio muito ressecado e tá procurando alguma coisa pra hidratar o lábio, eu não recomendaria, porque eu acho que ele é mais levinho. Eu acho que ele é só mais... pra dar um efeito de óleo mesmo, aquele lábio mais vinílico, mais diferente, tá? Não acho que ele seria um lip oil super, super mega hidratante, tá? Nesse caso, eu acho que já seria melhor até o bálsamo, que a gente vai testar aqui agora, que tem algumas cores. Essa cor aqui é a Jasper, ele custa R$22, e esse sim, eu acho que ele já tem uma hidratação maior, quer ver? E além disso, ele dá corzinha, né? Ó, ele tem uma corzinha linda essa aqui, inclusive. Ó, ele é viciante, gente. Ó, ele hidrata muito o lábio. Ele tem um marrom desse aqui, gente. Tô doida no marrom, inclusive. Tem um preto.
bem diferentão. Ó, ele dá uma corzinha nos lábios e ele hidrata muito, muito, muito o lábio. Eu sinto que ele hidrata mais do que o Lip Oil, tá? Mas são dois produtos de lábios que eu gostei bastante também da Ruby Rose. Recomendo. Gostei bastante, nada contra. Só que eu acho que em relação à hidratação, o bálsamo hidratou mais nos meus lábios. Agora nós vamos pra paleta de sombras, que eu acho que, assim, tá todo mundo falando dessa paleta. Mas por que que tá todo mundo falando dessa paleta, gente? Essa aqui é a paleta de sombras, ela se chama Precious. Ela é... Tá todo mundo falando dela porque ela é uma paleta de tons mais frios. Olha que lindo isso aqui nela. E aí, olha aqui a paleta, gente. Olhem esta paleta, que coisa mais linda. Ela é uma paleta com tons de marrom e preto, predominantemente esses tons. Ela tem um tom cremoso, que você consegue usar para fazer delineado, esfumado, enfim. E tá todo mundo falando dessa paleta porque ela é um possível dupe para uma paleta da Huda Beauty. Eu não tenho aqui essa paleta da Huda Beauty, senão eu até fazia comparação com vocês. Mas olhem esses tons, olhem isso. Ela tá custando numa média ali de uns R$70, tá? Essa paleta. Olha que linda. Tô animadíssima. É uma paleta com muitos tons. Não vou conseguir fazer, claro, uma maquiagem com todos os tons. E eu ainda quero usar a cor, o iluminador e sombra cremosa como sombra. Então, vai ser uma paleta onde eu não vou usar todos os tons. Mas se vocês quiserem ver mais makes com essa paleta, pode deixar aí nos comentários. E também me seguir lá nas minhas outras redes sociais, porque lá eu sempre trago muitas opções com as paletas que eu testo aqui. Antes da gente fazer a make, eu vou deixar aí o swatch das cores. Gente, eu não sei como eu vou fazer esse swatch, mas vou dar um jeito e eu vou deixar aí agora pra vocês. Ó o swatch aqui pra vocês verem, gente. Todas as sombras são bem frias, inclusive os pretos. Olha as sombras cintilantes, tem umas que são com mais glitter, tá vendo? E essa aqui é a sombra cremosa, que ela é muito, muito potente. Essa última sombra aqui. Ó, belíssima a paleta, hein? Eu sei que essa paleta, ela é mais diferentona, e aí você pode fazer um olho preto com ela bem bonito. E aí eu quero usar uma sombra cremosa junto, então a gente vai tentar fazer uma coisa mais diferente, mas ao mesmo tempo que a gente consiga usar e abranger essas sombras aí. Então vamos lá. Eu vou começar usando essa cor aqui, ó, que é a Agathe. Ó, ela dá uma esfarelada. E aí eu vou esfumar bem aqui, ó, no côncavo, só pra criar uma base. Como eu quero usar a sombra preta, eu preciso criar uma base, então eu vou usar ela. Olha, gente, apesar dela dar uma esfarelada aqui na paleta, ela não tá esfarelando aqui. E ela tá esfumando bem, a pigmentação é boa. Eu gostei bastante da pigmentação. Tem uma sombra cremosa nessa paleta e eu acho que seria muito interessante que a gente usasse essa sombra cremosa. Eu vou fazer um delineado esfumado, portanto, e eu vou usar essa sombra cremosa e também depois a gente vai usar a sombra preta. Gente! Meu Deus, ela é muito pigmentada. Uma reação super honesta, gente. Ó, eu vou puxar um delineado com ela. Vou puxar esse delineado aqui. Como a gente vai fazer um delineado esfumado, ele não precisa ficar muito certinho, tá? Não se preocupem com isso. Gente, eu tô passada. Que sombra maravilhosa. Meu Deus, ela é muito perfeita. Nossa, eu tô chocadíssima. Gente, eu amei essa sombra cremosa. Muito maravilhosa. E aí a gente vai esfumar ela com outro pincel, que não é esse que eu usei, que foi um pincel chanfrado. E eu vou pegar um pouco da sombra preta mesmo, pra gente poder esfumar. Aqui pode dar tudo errado, mas eu vou tentar fazer dar certo. E aí a gente vai esfumando. Vai devagar, gente, porque a sombra preta deles é muito pigmentada mesmo. E eu tô chocada que ela não tá esfarelando. Gente, não se preocupa se você borrou muito aqui e tudo mais, tá? Porque nós vamos passar uma sombra cintilante por cima. Acho que vou fazer duas makes diferentes. Aqui eu vou usar os marrons, tá? Só pra vocês poderem ver. Aí aqui eu vou usar a sombra... Ah, a sombra cremosa, gente. Por cima. Vem esfumando tudo aqui, ó. Isso aqui tá um show. Meu Deus do céu! Vocês estão vendo isso? Olha isso! Você pode pegar um outro pincel e pegar uma outra sombra cintilante. Eu vou usar essa aqui que se chama Platinum. E aí eu vou esfumar aqui em cima. Olhem... Oh, meu Deus, eu tô sem palavras. Olha isso! Gente, eu tô sem palavras. É uma paleta bem diferente. Pra quem gosta, eu acho que rola fazer um super smoked eye aqui com essa paleta também. Mas ela é uma paleta diferente, tá, gente? Mas eu gosto, eu curto, porque eu acho que traz inovação, sabe?
eu acho que traz uma coisa diferente. Eu acho que traz uma coisa que a gente sente falta no mercado nacional, sabe? Uma coisa diferentona. E aí, desse lado aqui, eu vou usar as sombras mais marrom, tá? Que a gente, aí a gente faz um olho diferente. Eu passei aqui aquela sombra lá, aquela hora pra fazer. Agora eu vou usar a sombra Cooper, que é esse tom aqui, ó. E eu vou fazer o esfumado aqui no canto externo com ela. Meu Deus do céu, gente, essa paleta tá demais. Ó, eu peguei ela, aí eu vou voltar com o pincel, o outro pincel. E vou esfumar aqui, ó. Sempre levando um pouco pro canto, pra dar aquela alongada. Gente, e assim, eu tô impressionada porque ela não tá manchando. Ela tá com uma super intensidade de cor. Isso é uma coisa extremamente importante. O Smoked Eye perfeito você tem aqui. E as cores são mais frias, sabe? Eu realmente tô sem palavras pra essa paleta. E aí, eu vou usar outra... Eu não usei muitas sombras cintilantes aqui, né? Então, vamos lá, vamos ver. Deixa eu ver isso aqui, peraí, que eu tô curiosa. Olha isso aqui! Meu Deus, eu vou usar isso aqui no meio. Olha isso. Uma sombra meio esfumaçada. Olha isso! Passada! Olha, meu Deus! Nossa, mano... Meu Deus, eu tô muito... Meu Senhor, tô chocadíssima. E aí eu vou usar duas combinações de sombra. Vou usar esta... Pera aí, deixa eu ver qual eu uso. Vou usar essa aqui, ó, primeiro. Tá vendo? Que se chama Podium, sei lá como é que fala. E ela é um cintilante, assim, que eu tô bem afim de passar. Olha que linda. Meio prateada. E aí eu vou pegar um outro pincel... Que eu quero testar com o pincel, né? Eu já mostrei pra vocês que funcionou, né? A sombra que eu usei com o pincel. Mas, enfim, vou testar essa daqui. Ai, ela é mais escura. Não, pera. Vamos voltar pra platino, então. Que eu acho que vai combinar melhor aqui. Gente, e pigmenta com o pincel. Olha, dois olhos completamente diferentes. Essa paleta te dá muitas possibilidades, gente. Muitas. Sem frescurice, assim, sabe? De você falar, nossa, não dá pra fazer quase nada com a paleta. Pois eu mostrei que dá. Meu Deus. Ruby Rose. Putz. Nota mil. O único produto que eu tenho alguma coisa pra falar é aquele blush duo que eu usei a parte cremosa como um contorno e eu não gostei. Não sei, acho que também eu tô fazendo errado, né? Porque ele é um blush, ele não é um contorno. Mas assim, foi a única coisa que me chamou a atenção de uma forma negativa. Porque o resto, sem comentários. Me contem aí o que vocês acharam. Deixa aqui nos comentários. Se inscreve no canal e não esquece de deixar o seu like, tá? Se você quiser ver mais vídeos com essa paleta... Segue a minha rede lá no Instagram, no TikTok e tudo mais, tá? Até o próximo vídeo, gente. Tchau!